Boa tarde, gente. Bom dia, boa noite. Vou fazer um videozinho aqui agora, fazendo uma caminhada. Olha, uma estrada aqui que nunca passei. Tem umas casas aqui dentro do mato, fora da estrada. Olha as vacas. Nossa Senhora, a grossura dos peitos daquela vaca, olha. Olha uma coisa dessa. Que peito grosso é esse? Nunca tinha visto uma grossura dessas tetas da vaca, olha. Nossa Senhora. Olha os pássaros voando. A gente chama pichel. A braúna. Aquele ali tá feinho. Tá arrepiadinho, coitado. Deixa eu ver se dá pra lá. Bezerrinho. Muito feio esse bezerrinho arrepiado. Aí eu vou seguindo na estrada. Ouvindo um negócio ali na frente, não sei se é uma galinha. Olha aqui uma casa, gente, uma entrada aqui. Ah, mas parece que é uma galinha. Ó, a estrada aqui é meio desertada. Olha os passarinhozinhos, gente. A gente chamava esses passarinhozinhos de... Como é que era? Papacapim, esqueci. Ai, que lindo. A natureza é bela. Olha lá, duas pombinhas lá na frente. Daqui a pouco elas voam. Aí uma voou. Ó. Não sei nem se deu pra ver. Gente andando, não. Braúna. Aqui também tem uma casa, ó.
formigas faz. Tira a terra de branca lá de dentro, olha. Terra vermelha. Elas tiram a terra branca. Cortar essa cerca tudo. Olha. Tá ficando bom aqui. Sofrer, passou voando. Depois eu mostro mais pra vocês, gente. Aí, gente, já andei bastante, olha. Vai eu de novo. Não cheguei ainda. Não cheguei não, vou mostrar um trecho das estradas. Ó. Agora é umas 3h30 mais ou menos. Gente, é um pé de coco, licuri que a gente chama aqui. Olha o tamanho do cacho que ele tá lá. Cheio de coco aqui. Aqui tem uma roça de palma, ó, nesse alto. A roça de palma pra vocês verem, ó. Olha pra vocês verem que coisa bonita. Essa roça de palma, olha. Tá linda, viu? Aqui quando é tempo da seca. Agora mesmo nós vamos pegar a seca no mês de agosto. É tempo aqui de sol rachando. Aí, o povo aqui planta palma na Bahia. Região de Caetité, Bahia. Olha pra vocês verem a roça de palma. Agora sim, o mato não tá muito bonito não, tá seco. Não tá chovendo, a seca vai chegando, os pau vai caindo nas folhas, vai secando, vai ficando feio. Verde não, vai ficando feio.
E aqui é a roça de palma. Olha, vocês veem até no alto lá pra cima tudo. Aí, mas os pés de coco licuri, a roça de palma. Ó. Estrada onde eu passei. Olha o mato como é que tá, gente, ó. Seco. Dia 14 de agosto. Hoje é o aniversário do meu menino. 14 de agosto de 1988. Ele é o que eu falo sempre nos vídeos, que me dá assim, um pouco de trabalho. Eu tenho pena. Agora mesmo fui lá ver se tinha vacinado. Não vacinou, já encontrei lá em cima no bairro, já chumbado. Só Deus para ter paciência, viu? Aí meu despique é andar mesmo, para distrair, porque quando eu vejo uma pessoa de 33 anos, com toda a vida pela frente, numa situação daquela, dá tristeza, viu? Mas é assim mesmo, né, gente? Eu não sei porquê, só Deus sabe. Ele está entregue nas mãos de Deus. Seja feita a vontade do meu Pai e não a minha. Bem, gente, eu me despeço de vocês aqui com um grande abraço nessa estrada linda. Pedindo a vocês uma palavra amiga, conforto que vem da vida de vocês, da boca de vocês, que eu sei que tem muita gente que é amigo de verdade e compadece com a dor do outro. Um final de semana para vocês. Hoje é 14 de agosto, dia do aniversário dele. Coisa que ele podia estar em paz, mas que Deus abençoe. Em nome de Jesus.